Fala galera, canal beleza, quem fala é o Johnny do Futebol Drit. Hoje como toda quinta-feira trago aqui para vocês especial Copa Sul-Americana. Hoje a respeito sobre o Clube Esportivo Cienciano do Peru. E se você já gosta desse tipo de tema, deixe seu like, compartilhe com seus amigos, ativando o sininho de notificação para receber meus conteúdos e bora para o vídeo. O Clube Esportivo Cienciano nasceu no dia 8 de julho de 1901, 112 anos de história. Seu principal estádio é o Inca Garcilaso de la Vega, com capacidade total de 45.056 lugares, e sua localização em Cusco, no Peru. A história do surgimento do clube foi início dos anos de 1900, e foi fundado por estudantes da Escola Nacional de Ciência de Cusco. E em 1901, o clube foi fundado e também se tornou-se profissional. E o clube possui apenas um campeonato peruano, que foi conquistado em 2019. Então é isso, espero que vocês tenham gostado, falando a respeito sobre o Cienciano do Peru. Não se tem muito a respeito sobre a história do clube, e semana que vem tem mais. Já deixa o seu like, compartilhe com seus amigos, ativando o sininho de notificação para receber os conteúdos. Encerrando aqui a transmissão, fiquem todos com Deus e fui!